cidade linda e amorosa, da terra de Guairacá. Jardim luz cheio de rosa, capital do Paraná. Pela ardente paisagem, pela riqueza que encerra. Que tal a Europa? Alemanha, Itália, Polônia, Portugal ou o Oriente Médio e seus costumes. Plenos de aromas e sabores. Talvez a América, ousada, empreendedora, moderna. Ou mesmo a Ásia, com suas tradições e capacidade para vencer obstáculos. Todos esses lugares estão aqui, em Curitiba, no sul do Brasil. O nome da cidade tem origem no idioma tupi dos índios brasileiros. Quer dizer, terra com muitos pinheiros. Há mais de 300 anos, essa cidade vem atraindo gente de todo o mundo. Hoje, tem 1 milhão e 800 mil habitantes, 3 milhões em sua região metropolitana. É uma das cidades mais inovadoras do seu tempo. Já nos anos 70, projetou um sistema de transporte de massa eficiente e indutor do crescimento urbano. A integração permite que todos os bairros possam ser alcançados com apenas um bilhete. A cidade criou políticas de proteção ao meio ambiente com a implantação de grandes parques públicos e um programa de reciclagem de lixo. Hoje tem uma das maiores relações de áreas verdes por habitante do mundo. E é conhecida em todo o Brasil pela limpeza das ruas e atitude consciente dos seus cidadãos. Curitiba tem um dos melhores padrões educacionais do país. Abriga 4 universidades, entre elas a mais antiga do Brasil. Tem grandes centros de educação tecnológica e uma rede de ensino básico com ótimos indicadores educacionais. Curitiba e região metropolitana já abrigam inúmeras empresas de todo o mundo. Resultado de políticas de incentivo somadas à qualidade de vida local, ao empreendedorismo e à educação da população. Tem um aeroporto moderno e está a apenas 100 quilômetros de um dos maiores portos exportadores da América do Sul. Fica num importante entroncamento rodoviário entre São Paulo, a maior cidade brasileira, e os países do Mercosul, como Uruguai, Argentina e Paraguai. Está próxima de grandes atrações turísticas, como Vila Velha, um impressionante conjunto geológico, e as Cataratas do Iguaçu, uma das 7 maravilhas naturais do planeta. A cidade tem uma vida cultural intensa, com festivais de teatro, grandes shows e eventos internacionais. E é um dos grandes polos gastronômicos e hoteleiros do Brasil. Curitiba, o mundo está aqui. Seja. Você já deve ter ouvido algum elogio a Curitiba. Cidade modelo em planejamento urbano. Transporte coletivo inovador. Capital ecológica do Brasil. Cidade universitária. Uma das melhores cidades do mundo para se viver e trabalhar. Em toda parte, fala-se muito bem dessa cidade, que parece ter uma energia inesgotável para criar soluções inovadoras em benefício de sua gente. Se você não conhece Curitiba muito bem, ao final desse programa haverá de concordar. Os elogios são mais que merecidos. Os portugueses que fundaram a cidade em 1693 mantiveram a denominação com que os indígenas se referiam a essas terras. Curitiba, que quer dizer muito pinhão. O nome traduzia perfeitamente a presença predominante da araucária na paisagem da região. Essa bela espécie de pinheiro, que fornecia grande quantidade de frutos para a alimentação dos índios. Nascida assim, sob o signo da abundância,
Curitiba tornou-se capital do Paraná em 1853. E foi a partir daí que passou a acolher imigrantes de todas as partes do mundo. Primeiro, os europeus. Depois, os asiáticos. Mais tarde, os árabes. Gente de todos os quadrantes do planeta, que somada aos brasileiros de todas as regiões, construiu aqui uma sociedade de muitos sotaques e um exemplo de convivência pacífica. Curitiba exibe na arquitetura das casas, nos aromas da culinária, no culto às tradições folclóricas, na multiplicidade de religiões, nas formas e cores dos olhos de sua gente, as marcas dessa extraordinária diversidade étnica e cultural. É uma cidade cosmopolita, de espírito aberto, com 1 milhão e 700 mil habitantes que se orgulham de viver aqui. E tem toda a razão. Curitiba cresceu tranquila, harmonizando soluções urbanísticas arrojadas com o respeito às pessoas, com a preservação do meio ambiente e da identidade cultural. A cidade foi planejada para crescer ao longo de grandes eixos de transporte coletivo. E foi assim que aconteceu. Mas ao mesmo tempo em que o desenvolvimento chegou aos limites extremos de Curitiba, sua região central também foi valorizada. O centro histórico é um dos pontos de encontro mais movimentados da cidade. Além de ter sua memória preservada, os casarões seculares abrigam entidades e espaços culturais. Aos domingos, milhares de curitibanos e turistas passeiam por aqui, entre as barraquinhas coloridas da Feira do Artesanato. A principal rua do centro de Curitiba foi fechada ao tráfego de automóveis no início dos anos 70. Transformada nesse animado calçadão, a Rua das Flores foi a primeira rua exclusiva para pedestres criada no Brasil. Curitiba manifestava assim o seu propósito de ser, cada vez mais, uma cidade das pessoas. Esse mesmo propósito pode ser percebido nos 30 parques e bosques que se espalham por todos os bairros. Aqui, as pessoas se encontram para cuidar da saúde, fazer trilhas, caminhadas, exercícios ou simplesmente descansar a alma e os olhos nos verdes sem fim da natureza preservada dos fundos de vale. São 51 metros quadrados de área verde por cidadão, um dos mais altos índices do mundo. Os curitibanos contam ainda com dezenas de teatros, cinematecas, museus e casas de cultura que se multiplicam por toda parte, oferecendo a todos a oportunidade de desfrutar de uma vida cultural intensa. Shopping centers completos, hipermercados, o mercado municipal, comércio diversificado ou pequenos armazéns de bairro asseguram o direito de fazer compras e se divertir. O direito de ir e vir é garantido pelo transporte coletivo mais avançado do país. Um verdadeiro metrô de superfície, com pistas exclusivas para ônibus de grande capacidade, modernas estações tubo e terminais que permitem a completa integração do sistema. Cerca de 2 milhões de passageiros passam por aqui todos os dias. Curitiba atraiu grandes indústrias, empresas de alta tecnologia. Tornou-se campeã entre as melhores cidades para se fazer negócios no país. Alto nível de qualidade de vida. Grande rede hoteleira. Modernos centros de convenções. Acesso fácil pelo Aeroporto Internacional Afonso Pena e por meio de rodovias federais. Trânsito organizado. Tradição de hospitalidade.
Tudo isso faz com que Curitiba seja, atualmente, o lugar ideal para a realização de eventos no Brasil. A linha Turismo é uma linha de ônibus especial que circula nos principais pontos turísticos de Curitiba. Com ela, é possível conhecer os parques, praças e atrações da cidade. Considerada uma das melhores do país, a linha Turismo circula a cada 30 minutos, percorrendo aproximadamente 45 quilômetros. O passeio dura cerca de 2 horas e meia e passa por 23 pontos turísticos da cidade. O roteiro começa aqui, na Praça Tiradentes, que é o marco zero da capital paranaense. Mas ele pode ser iniciado em qualquer um dos pontos por onde a linha Turismo passa. Para embarcar, você adquire uma cartela com 5 tickets, que te dá direito a 1 embarque e 4 reembarques. Caso não utilize os 4 bilhetes num só dia, você pode perfeitamente utilizá-lo no dia seguinte. Curitiba foi pioneira entre as capitais brasileiras a oferecer esse tipo de serviço público aos turistas. Este casal de turistas chineses estão na cidade pela primeira vez e, após o passeio, o ponto turístico preferido foi o... Jardim Botânico. Jardim Botânico, tá certo. Hoje, outras cidades estão seguindo a iniciativa de Curitiba. Na maioria das capitais, esse tipo de passeio é oferecido apenas por agências privadas. Comecei a conhecer agora, mas estou adorando já do pouco que conheci. Deu para rodar bastante, a gente gostou muito. No segundo piso são 55 assentos, equipados com cinto de segurança de 2 pontos, porta-copos e porta-folhetos. Também há espaço reservado e adaptado para cadeirantes, com trava de roda e cinto de segurança. Os ônibus são equipados com sistema de som para fornecer informações gravadas sobre os locais visitados em 3 idiomas: português, inglês e espanhol. Por ter 4 metros de altura, toda a rede de fiação elétrica, telefônica e de TV a cabo foram elevadas para que os veículos possam transitar livremente pelas ruas sem correr o risco de ferir passageiros ou então de ficarem presos aos fios. Em 2010, a linha Turismo transportou mais de 500 mil passageiros. E ano passado achei bem legal, agora resolvi trazer ela para conhecer. Foi opção sua ou ela que mora aqui em Curitiba que indicou? Na verdade, a insistência é minha, né? Que eu vejo sempre o ônibus passando e a oportunidade de conhecer os locais aí. O interessante desse passeio é justamente ter a liberdade de escolher para onde ir sem estar preso a roteiros e a grupos. Com o sistema das jardineiras, você desce onde quer, passa o tempo que quiser no local e fica livre para explorar a cidade da sua maneira. Qual o ponto aí da cidade que vocês escolheram para descer e conhecer melhor? Ópera de Arame. Tanguá. Eu tô com vontade de conhecer a Ópera de Arame. Vim para conhecer todos. Opção mais do que recomendada para quem quer conhecer os pontos mais importantes de Curitiba. Se a primeira impressão é a que fica, ela foi a melhor possível. Muito tranquila a cidade, muito bom aqui. Ah, se eu pudesse, eu levaria os parques todos embora. Ônibus nas pistas exclusivas ou parando numa estação tubo já fazem parte da paisagem de Curitiba. Para tornar o transporte público mais confiável até a Copa do Mundo de 2014, o governo vai investir em tecnologia mais de 60 milhões de reais, recursos do PAC da Copa. Curitiba não tem metrô, como Rio e São Paulo, e são os quase 2 mil ônibus que vão levar torcedores de um lado a outro. Estes técnicos sabem pelo GPS a cada um deles. E se há atrasos, descobrem os motivos. Qual é o problema do carro, Vicente? Pane elétrica. Por gentileza, é repetir o número do veículo que está com um problema na porta 4. Câmeras espalhadas pela cidade mostram congestionamentos, acidentes, para o motorista mudar a rota do ônibus e evitar a perda de tempo. A comunicação imediata é feita por mensagens neste painel, que o motorista lê sempre que chega em uma estação. E ele também pode avisar de problemas no ônibus, para que o conserto chegue rápido. Para quem depende de ônibus, quanto menos tempo ele ficar parado, melhor. Para isso, foi desenvolvido um sistema que fica ali na pista. É um sensor que identifica que tipo de ônibus está passando e manda um comando para que o sinal de trânsito ali na frente fique aberto. Com isso, a viagem é bem mais rápida.
Com os sensores que ficam embaixo do concreto da pista e as câmeras, é possível calcular o tempo que o ônibus leva para percorrer o trajeto. Informação importante para quem espera na fila. Em um dos terminais de Curitiba, painéis com o horário de chegada do próximo. Os técnicos ainda estão atrás da pontualidade dos trens alemães que transportavam torcedores na Copa de 2006. Em 2014, estações tubo de Curitiba também podem virar uma atração para turistas, principalmente se o ônibus chegar no horário. Cidade linda e amorosa, da terra.